E eu comprei esse tanto de banana aqui pagando apenas 10 reais. Enquanto nos outros supermercados, uma penquinha de banana, a gente paga 10 reais. Vou estar mostrando para vocês essa feira, hoje aqui, onde tem feira de galinha, feira de frutas, feira de verdura e tudo com precinho muito barato. Então venha comigo andar aqui na feira. Galera, e olha bem, eu vou indo aqui no galpão dos animais para tentar mostrar para vocês. Ah, essas gaiolas é onde fica as galinhas. Porém, galera, nesse horário que eu fui aí, estava muito cedo para esse local aí abrir, porque são vários galpões e vários horários diferentes. Você ali consegue ver algumas galinhas ali, né? Vou mostrar alguns patos aí na imagem que você vai ver também. Só que aí fica cheio de animal, mas como horário para esse local ainda era muito cedo, então não consegui aí mostrar muita coisa para vocês. Mas ainda vou mostrar uns patinhos aí, ó, que dá para ver pelas grades aí, ó lá. Esses patinhos aí vendem pato, galinha, galo, tudo que você quiser aí nesse local aí que eu tô mostrando, ó, vende, ok? E com precinho bacana. Já essa parte aqui, galera, já são a parte das frutas, é onde o pessoal abre muito cedo. Aí se chegar 3 horas da manhã, já tem fluxo gigante, enorme, você não tem noção, de pessoas andando aí já para comprar mercadorias. Por quê? Porque aí, galera, tem pessoas que vêm de outra cidade, né, até de outros estados, para buscar frutas aqui nesse centro de abastecimento. Para quem não sabe, é o maior centro de abastecimento da Bahia. É, fica aqui em Feira de Santana, ok? Então vem muitas pessoas de fora buscar as frutas. Olha aí, são caixas e mais caixas, galera. Olha só. E aí fica do lado mesmo já os caminhões. Tem caminhões que descarregam, né, e vai embora. E tem outros que ficam aí, né, distribuindo ali as mercadorias entre as pessoas que ficam vendendo ali. Uma coisa interessante e bacana aqui também, tá vendo esses carrinhos aí, ó? O pessoal ganha dinheiro fazendo isso aí, ó, levando, né, as frutas, as verduras aí para outros locais. Então eles ganham dinheiro fazendo isso aí. Tá vendo os carrinhos cheios aí, ó? Esses carrinhos aí, eles ganham dinheiro para tá levando aí de um lugar para outro. Beleza, galera? Eu fui tentar passar por aí, ó, mas aí tava muitas caixas, não deu para mim passar. E é nessa correria, nessa pegada aí que funciona o centro de abastecimento. É muito corrido, né? E é isso aí, ó, lá o rapaz empurrando o carrinho. Ele vende, ele trabalha com isso aí, fornecendo, né, esse carrinho, e a pessoa paga ele para entregar. E também tem esses outros carrinhos aí, ó, baúzinho, que leva também, transporta aí frutas e verduras e tudo mais. E olha só, galera, o preço aqui também é muito barato, cara. Você não tem noção. Só para vocês saberem assim mais ou menos a base do preço, você compra aí nesse local aí uma caixa cheia de laranja, aproximadamente você vai pagar aí 50, 30 reais numa caixa cheia de laranja. Enquanto às vezes em supermercado você vai comprar aí 4, 5 laranjas, você vai pagar 5, 6 reais aí em 4, 5 laranjas. Então vale muito a pena vir nesse local. Geralmente quem mora aqui ou mora perto, sempre que faz feira grande, sempre vem buscar aí as suas frutas e verduras, né? Porque aí não só vende frutas, galera, vende verdura, é todo tipo de verdura, tempero. Aí tem um local, um galpão também, se vocês quiserem, depois eu posso mostrar para vocês, um galpão que vende somente temperos, galera. Todos tipos de tempero que você pensar, vende nesse galpão. E nessa parte que eu tô indo aí agora com vocês, é, vai vir a parte que vem agora um pouco mais de verdura. Olha, se olhar no canto ali, ó, tá passando cebolas, lá, cebola, tá vendo? Vem sacos e mais sacos de cebola, que também são comercializados mais barato, porque são para fornecedores, para pessoas que vão vender em atacado, então eles vendem mais barato. É, também aí tem pimentão, né? Olha lá, tem um pouco também de frutas, que às vezes mistura aí também. Abóbora, tem ali um local cheio, não sei se vocês viram. Folhas, olha, tomate, pimentão, é, olha lá, ó, berinjela, tudo, olha lá, pimenta, pimenta de cheiro, tudo isso aí tem nesse local e vendido com preços excelentíssimos, galera. E essa outra parte de outro galpão aí também são tudo de verduras. E aí é uma parte também bem grandinha também. Eu que não entrei aí nesse vídeo, para o vídeo não ficar muito extenso. Depois, se vocês quiserem, vocês comentam que eu quero mais das feiras, que eu vou aí, a gente visita aí mais galpões para vocês verem as outras coisas que tem aí, que é muito bacana andar por aqui, velho. Mas é muito grande, galera.
Ah, se você também tiver curiosidades aí que vocês queiram saber sobre o centro de abastecimento aqui, o maior centro de abastecimento da Bahia, é só comentar aqui embaixo nos comentários que eu vou trazer aí para vocês o que vocês quiserem saber aí sobre esse centro de abastecimento. E já antemão, galera, essa parte que os carros estão aí que eu tô mostrando é um estacionamento gratuito, mas tem um estacionamento aí do outro lado aí onde eu tô filmando agora que já é um estacionamento pago, ok? É tipo um estacionamento privado. Pra você entrar ali, você paga tudo certinho, né? Deixa seu carro ali de boa, né? E não corre tanto risco de amassar ou de arranhar como o lá de cá, que o lá de cá passa caminhão, passa os carregadores carregando as coisas e pode bater no seu carro e arranhar. Então já criaram aquela outra área ali, né, que já fica mais livre disso aí de ter algum acidente. Valeu? E eu vou ficando por aqui. Tchau, obrigado.